Rasguei sua camisa, saiu espancado, peguei o seu cu de pintura no fio. O quê? O quê? Você tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E vem no ou tá dele caralho. É arte caralho. Faço aqui no momento, parceiro, eu sou compreendido. Te expulso, Renato Russo, é sem tempo perdido. Você não vai entendendo, vou te batendo, CL da rima. E hoje a temporada é de casa, cê sabe que vai chover rima. Só que você não entendeu, cê falou, mano, que cê tá demitido. Na verdade eu tô tipo David, eles olham meu mano, nunca compreendido. Isso que é foda, hoje eu vou matar, tá ligado que eu tô com os meus. Na verdade eu tô tipo David, minha história cê encontra dentro do museu. Dentro do museu? Então museu pra mim é passado, mas também é um ato histórico pra mostrar o que as pessoas têm conquistado. Eu sou diferente e falo perante o legado. Olha o passado, olha o que eu tenho passado pra ver pessoas que eu tenho acordado. Eu busquei inspiração no museu, tá ligado como um catavento. Realmente você morreu, por isso mano fica no relento. Cê não entendeu? Hoje eu te mato, tá ligado que eu não avacalho. Infelizmente a rotina é de MC, pisar em cabeças virou meu trabalho. Mano, esse verso pra mim não foi positivo. MC nessa vida não é objeto, tem objetivo. E você me entende, eu falo perante a situação. Nessa vida eu vou crescer, eu vou vencer sem pisar em irmão. Você usou um adjetivo, você tem que ter um objetivo. Mas você não vai conquistar se na batalha não foi intuitivo. Você não entendeu? Eu vou matar. Por isso, mano, não é linha de frente. A maior batalha não é contra você, é contra a minha mente. Aê, eu sou intuitivo e meu sentimento ele locomove. Por isso que eu penso, depois faço atitude, minha perna me move. Você não vai entendendo, rapaz, por isso vai ficar bem pra trás. O CL é muito sagaz, coloca uma meta e corre atrás. Ah, você é locomotivo, tá ligado que a rima convém. Na verdade você não é locomotiva, por isso não desvia igual um trem. Cê não entendeu? Eu pego o trem, por isso mano cê não elabora. Eu pego o trem, eu tô atrasado e eu acordei, foi mais de 6 horas. Pô, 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 muito barulho pra batalha. É isso, rapaziada. Por onde que começou, faça muito barulho para Klaus. Diferentemente, Vex. Solamente para confirmar, Klaus. Vex. Vai na mão, né? Aí, por quem começou, levanta uma mão só pro alto para Klaus, esse menino aqui, ó. 8. Diferentemente, levanta a mão para Vex, esse menino aqui, ó. É isso, Vex no primeiro round, mas tudo que vai. E o beat. Geral com a mão pro alto aí, rapaziada. Levanta a mão pro alto, levanta a mão pro alto, levanta a mão pro alto, levanta a mão pro alto. Aí, pô, vou ter que puxar, né, pai? Aproveitar as oportunidades, calma. Aí, aí, ó. O meu celular quebrou, eu não sei como consertar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mas você tem que se doar mesmo se o rap doer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E vem no um. Se matei, se matei. 3, 2, 1. Tô pique um visionário, hoje eu sou ilusionário. Hoje eu te mostro como é o vocabulário. Cê não tá entendendo, na rima cê é moleque. É tipo GTA, vai pra sua casa de jetpack. Não vou de jetpack, rimo na batida. E você fraco assim, preciso código de rima. Aê parceiro, você que me irrita. Porque rima mal e eu não tenho as infinitas. Você nunca pensa, por isso segue a doutrina. Tá falando meu mano que me eleva a minha rima. Cê não tá entendendo, rima boa se assemelha. Hoje em dia eu sou procurado, é mais de 5 estrelas. Aê, minha rima é melhor conhecê-la. Não sou aqui 5 estrelas. Mas você quer falar 5 estrelas, bandido na fé? Assinou o homicídio, atirando no próprio pé. Nunca, cê sabe, hoje eu não tô em S. Não assino o artigo, não é 157. Cê não entendeu que a sua casa cai? Eu cuidei da minha mãe, tive que enterrar meu pai. Aqui não é 157, a cena não vim roubá-la. A gente é artista, a cena vai conquistá-la. Aê, parceiro, você que ramela. Velho ditado, sua mãe te deu luz, vê tudo pra ela. Conquistado da cena, aqui você já zaz. Sabe que agora a cena é grande demais. Cê não tá entendendo que rimar eu priorizo. Não importa a moeda, só importa o sorriso. Importa o sorriso, isso é significante. Por isso eu faço todo dia isso num instante. Aê parceiro, mando bem. Pra mim, eu sei que vale sorriso, não só a nota de 100. Isso é um duelo, eu sigo aqui na
na rima. Cê não tá entendendo, eu te mantenho a disciplina. Sabe o que eu falo? Cê fala avante, mas hoje o sorriso não tô vendo no semblante. Não tá vendo que eu chego na linha, que é batalha de sangue, não é pra vir de risadinha. Mas ô, hip hop é que eu faço, se quer ser risadinha, ó a cara do palhaço. Tá aí, tá escutando, tá ouvindo? Quem quer terceiro? Aqui vai gritar o quê? Levanta as suas mãos lá pra cima, ó. Quem tá aqui vai mandar energia pra cá? Quem tá aqui vai mandar energia pra cá? Quem quer batalha boa vai gritar o quê? Vai gritar o quê? Vai gritar o quê? E aí, levanta a mão, BDM. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, da melhor forma. Uou, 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 uou. Mano Brown e Rariel, é o rap, é o funk, o que vocês querem ver? Mano Brown e Rariel, é o rap, é o funk, o que vocês querem ver? E vem no uou, vem, e vem no uou. Dentro da minha quebrada eu quero a prosperidade. E eu faço free perante a comunidade. Tô pique indiano, caminhando sobre as brasas. Não tem jeito, hoje eu levo a folhinha pra casa. Então calma, hoje eu mato aqui na palma. E hoje eu vou sucumbir todo o resto da sua alma. Cê não tá entendendo, rima no anonimato. Eu tenho 7 partes, alma, sou fragmentado. Ah, também sou da quebrada, sempre mandei minha mensagem. Hoje tô aqui fortão, não tô de viagem. Fala de folhinha, parceiro, cê manda bem. Folhinha, que eu saiba, até formiga tem. Então vamos seguindo, aqui desse jeito. O CL tem um conceito, não tenho tudo aqui perfeito. Eu tenho feito, e hoje cê tem de idiota. É pé no peito e também os pés na porta. Tudo bem, cê sabe, é que causa uma intriga. Leva folhinha pra casa, cê não é uma formiga. Sabe por que eu mato rima, eu não avacalho. Traz a folhinha, não, esse não é seu trabalho. Me fala, né, que eu sou formiga dessa vida. Eu saio ileso, não, porque eu carreguei o topo do meu peso. Você não entende, ISMN. Não sou atrás, não carrego o mundão. Eu sou a vítima dele. Só que você não rima, nunca aqui teve o zelo. Eu tirei sim o peso do meu tornozelo. Hoje eu sou, tá ligado no dialeto, uma formiga, mas eu não vou ter uma vida de inseto. Então, a gente aqui relata e prioriza. Inseto separado, a gente te pisa. E você não entende, eu já vim surpreender. Inseto é SPP, papo reto é RAP. Barata, sobrevive a ronda radioativa, esse é o proceder. Sobrevivo até uma bomba, então imagina o que é você. Cê não tá entendendo, eu rime lá no lodo. Realmente sou barata, rimas trago do escopo. Respira um pouco, ô Loquim, eu não falei aqui de fim. E muito nessa vida, não quero que vão morrer pra mim. Não quero matar ninguém na trajetória. Guerreiro fraco, fica em pé e aplaude minha vitória. Então é isso. Fechou, fechou, fechou. Milés, foi o terceiro round, só MC sobrevive. Quem começou atacando foi o Vex. Achou que ele foi superior, passou muito barulho. Quem finalizou foi o Klaus, achou que ele foi superior, passou muito barulho. Agora eu trago com vontade, é o Vex. É o Klaus. Caralho. Levanta a mão lá pra cima. Quem curtiu as rimas do Vex, levanta a mão pro alto. O Vex chamou lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 é o seu número. Levanta a mão que curtiu as rimas do Klaus, que tá à minha direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É isso. Vex continua. Vai muito barulho, muito barulho. Valeu.